O preço do bobojá aqui tá 200, 300 reais, pessoal. É um ótimo preço. Irmão, você é dessa banca aqui, né, não, né? Oi? Essa banca aqui você não tá com ela, não, né? Não. Ah, pra frente. Ah, o mesmo. Fala de saída, passa mais rápido. Ó, também.
bloqueado pelas mulheres que estão no banco. Thank you.